Nee, ich kann fast ein Kiesbier nehmen, aber vielleicht einmal dran. Ali, ó. Logo, logo estão comendo ele com pão. Vai nada, chefe. Cavalo de raça. Não sei que raça que é, mas é cavalo. Um prato. Nossa, dona. Se for dono, tô fodido. Aí. Olha pior. Casa abandonada, tudo no mato, fazendo a colina. Aquela moto ali é a minha. Se quem achar da moto, não achei não. Isso aqui é minha mesmo.